Salve, salve, rapaziada! Hoje estamos aqui para falar de um dos nossos patrocinadores, que eu recebi um gift muito maneiro, mas até agora eu não sei o que tem dentro dele, porque me deram ordens que eu só posso abrir quando estiver em frente às câmeras. Então vamos lá, manda o gift! Olha só essa belezinha, uma linda caixa totalmente estampada! E com lacres de segurança, para que eu não abrisse ela antes, ó, pode ver toda lacradinha, sem nenhum rombo. Cara, tá escrito cuidado frágil. Essa fita é a sua garantia. Se houver violação, confira a mercadoria no ato do recebimento. Não conferi, mas não teve violação, então eu vou violá-la agora. Caralho, primeiro unboxing do canal, primeiro presentezinho, rasguei tudo. Cara, eu tô muito emocionado pra ver o que tem aqui dentro. Ah, tem uma puta carta gigante. Coloca de fundo pro pessoal ler, pra não ter que ler. Não. Oi, Tufi. Ainda não fomos apresentados. Eu sou o Pred, o novo mascote da Predator, e vou te acompanhar até o final da Copa do Mundo. É uma honra tê-lo como integrante da equipe Predator. E por isso, você está recebendo em primeira mão nossa nova embalagem comemorativa da Copa do Mundo e um kit exclusivo. Exatamente por fazer parte do time titular, lhe convocamos para vestir a camisa e vibrar conosco a cada conquista. Quando a disputa acirrada, jamais perca as esperanças e se cubra com seu manto, com as cores da nossa nação. Juntos formamos um time de qualidade e muito mais resistência. Contamos com você, Team Predator, Pred 10. Tá aqui, ó, um lindo recado, muito obrigado a todos. E vamos lá ver o que tem aqui. Tem uma caixa de sapato, será que tá tudo aqui? Uma chuteira. Ah, caralho. Ah, mais papel. Cacilda, maluco! Olha só que belezinha essa caixa, cara. Ela é verde, amarela e azul. Me lembra a bandeira de um país. Do Brasil. Caralho, eu gostei bastante da caixinha aqui, ó. Comemoração Copa do Mundo na Rússia. Mano, tem um bagulho aqui sinistro. Estão preparados? Vamos lá, dois. Uma camisa do Brasil! Ah, cala a boca! Mano, originaça! Não, mas calma lá! Ah, caralho! Eu sou o 10! Eu sou o 10, seus filha da puta! Caralho! Puta que me pariu! Por essa eu não esperava mesmo! Cacete, que da hora mesmo! E não acaba por aí, gente! Tem isso que eu não sei o que é! Ah, bonitinho pra mim colocar aqui e aqui. Um suportezinho, ó. Olha que belezinha. Olha como vai. Calma que ainda não acabou. Caralho, mano. Ah, é dos dois lados, certinho. Posso usar dos dois lados. O outro lado é igual. Sim. Qualidade, resistência. Predator Huka. Cacete, maluco. Essa Copa do Mundo eu vou torcer pro Brasil. É que eu sempre torço pra Argentina. Mas nessa vai dar doce. Nessa daqui eu vou torcer pro Brasil com garras. E acho que ainda não acabou. Ah, merda. Strike. Strike da Stick Huka. Caralho, mano. Que kit. Que kit. Kitzão, mano. Surpreendido. Olha. Olha aqui. Mano, sempre quis um tapetinho desse. É meu primeiro. Faltou azul. Isso aqui, Brasil, sem azul, não é Brasil. É Jamaica, né? Muito obrigado pelos presentes. Realmente fiquei muito feliz. São lindos demais. Cara, meu primeiro inbox já veio com tudo, destruindo a porra toda. Sem palavras. Pra camisa, pro stick, pra nova caixa, pra bandeira, pro suporte. Obrigado, Predator, por tudo. E, rapaz, confia na Predator. Blah, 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 blah